Fala pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim, tá bom? Pessoal, vou mostrar aqui pra vocês aqui uma situação que aconteceu nesse carro, tá? Esse carro é um Polo Trek 1.0 aspirado, né? 3 cilindros aí. Esse carro, se eu não me engano, é 2024, 55 mil quilômetros, um carro relativamente novo, né? O cliente chegou aqui na oficina com um barulho bem estranho, tá? Quando esterçava o volante, assim, dependendo como é que fazia a curva, um barulho muito forte nessa roda, tá? Pra quem é mecânico vai entender o que eu tô falando, tá? Um barulho parecido assim com um flexível de roda entupido, sabe aquele barulho estranho, parece que tá prendendo a roda? Um problema de pinça, alguma coisa assim do tipo, né? Desconfiamos por conta de ser um carro bem novo, né? Geralmente esse tipo de defeito dá em carros mais antigos, já tá com o fluido de freio degradado e assim por diante, tá? Fizemos um teste de rodagem, realmente constatamos esse defeito. E quando foi fazer a verificação, a surpresa, tá? O defeito desse carro era esse aqui, ó. A porca da homocinética solta, tá? Eu não tenho uma porca igual da linha Volkswagen aqui mostrar pra vocês, mas o que que acontece? Essas porcas da linha Volkswagen, ela não tem trava, tá? Então é uma porca mais ou menos assim, ó, tá? Desse jeito, estriada, né? Que no caso é de um outro carro, tá? Desse modelo aqui, provavelmente tem um espaço para colocar uma cupilha, que é furado lá no cubo, lá para a porca não girar. Da linha Volkswagen não tem isso. Então, com o tempo, ela pode acabar ali se soltando, que é o que aconteceu nesse carro. Fazer a curva, devia jogar o peso todo para o cubo solto, e é onde começava um barulho assim, parece que a roda estava prendendo, tá? Fizemos a remoção da porca, colocamos uma trava química e fizemos o torque correto. Acabou zerando o defeito, tá? Então, fiquem atentos a isso. Linha Volkswagen, você vai fazer curva, começou um barulho esquisito ali, um barulho bem forte, tá? Que passa com força ali para dentro do carro. Fica atento aí que pode ser que a porca da homocinética ela esteja solta, tá? Tirou, colocou a trava química, fez o aperto, zerado. Beleza? Então fica a dica, espero que vocês tenham gostado aí, tá? Até o próximo vídeo.